tem mais o desejo de lidar com seus problemas, que o futuro será de sacrifícios e poucas oportunidades. Amigos cidadãos, eu rejeito totalmente essa visão. Nós devemos seguir em frente, unidos, determinados. Enquanto as nações planejam suas estratégias de exploração lunar, os engenheiros espaciais se preocupam com a melhor maneira de sobreviver às noites lunares. O ciclo da noite da Lua inclui 14 dias terrestres de luz solar contínua na superfície, na maioria dos lugares, seguidos por 14 dias de escuridão contínua, acompanhada de um frio extremamente intenso. Devido à falta de uma atmosfera para equilibrar as temperaturas, elas podem variar de 120 graus durante o dia a 180 graus negativos durante a noite na superfície. E áreas permanentemente cobertas pela escuridão podem ser ainda mais frias, caindo para 240 graus negativos. A NASA planeja estabelecer um posto avançado tripulado perto do Polo Sul da Lua, o que chamam de nossa primeira estação na fronteira lunar. Os componentes deste acampamento, conhecido como Artemis Base Camp, incluem um veículo não pressurizado para transportar astronautas pela região. Inclui também um rover pressurizado, que vai permitir migrações de longo prazo para longe do posto avançado. E também o próprio habitat de superfície, que comportará 4 pessoas ao mesmo tempo. Esta casa longe de casa requer muita infraestrutura, como comunicações, eletricidade, proteção contra a radiação, gerenciamento de resíduos e instalações de armazenamento. Os planejadores da NASA dizem que todos esses detalhes são requisitos para uma presença humana permanente na Lua, que pode ser revisitada e desenvolvida nas próximas décadas. Eles procuram esses lugares principalmente pela grande quantidade de água e pela oportunidade de explorar uma área nunca tocada pelo Sol, uma grande oportunidade para estudar moléculas que foram protegidas da radiação solar por bilhões de anos. Alguns artigos chegam até a sugerir que, além das riquezas naturais que vão ser processadas para extrair itens utilizáveis para sustentar a nossa permanência, como oxigênio, água e propulsor de foguetes, podemos ter a incrível possibilidade de encontrar fragmentos de objetos vindo de estrelas distantes e que acabaram se chocando com a Lua, e até algum tipo de vida bacteriana de algum lugar distante ou da Terra, fósseis ou DNA preservados de espécies que foram extintas em colisões com asteroides no passado e que acabaram parando no solo lunar, e até o DNA preservado de animais extintos há muito tempo, incluindo os dinossauros. Mas o objetivo principal e bem mais pé no chão da Artemis não é só fuçar esse museu lunar, e sim permitir que ela seja um local de estudo permanente, enquanto também se torna um terminal de conexão entre a Terra em viagens para outros lugares no espaço profundo, sendo Marte o primeiro alvo a ser encarado após o nosso estabelecimento. Mas, para permitir esse tipo de coisa, devemos antes superar algumas barreiras, e entre elas está como obter energia solar, uma boa ligação de comunicação com a Terra e encostas modestas que permitam o acesso a regiões permanentemente sombreadas. Todas essas vantagens e desvantagens se somam a um dos desafios ambientais mais exigentes enfrentados por futuras missões lunares. Alcançar uma permanência humana prolongada e progredir para uma presença permanente significa que os humanos inevitavelmente terão que enfrentar o ambiente hostil da Lua. Crateras localizadas em áreas permanentemente sombreadas e não expostas ao Sol são de grande interesse das agências espaciais porque pode conter grandes quantidades de gelo de água. Esses depósitos
são ideais para o processamento de oxigênio, água e até combustível de foguete. Então, os planejadores da exploração lunar revelam o que precisa acontecer para que as missões funcionem com sucesso na Lua, especialmente no Polo Sul, um lugar bastante rico de gelo de água e que foi escolhida como base para as missões do programa Artemis. Mas enfrentar o frio não vai ser uma tarefa fácil. Segundo Jim Epler, cientista-chefe lunar da The Aerospace Corporation, sobreviver à noite na Lua não é apenas uma questão-chave para um local do Polo Sul Lunar, mas para qualquer lugar em que queiramos estar na Lua por mais tempo do que o dia lunar. Segundo ele, a execução das operações durante a noite, independente de ser um ciclo noturno diurno normal, como você obteria em qualquer lugar que não seja os polos, a longo prazo pode trazer problemas consideráveis a quem reside nas bases. Missões de exploração de regiões desconhecidas, que normalmente envolvem maiores riscos, geralmente não são realizadas durante a noite, e sim durante o dia, e é nelas que os exploradores focam suas atenções, buscando a maior exploração possível do solo, diminuindo bastante os riscos de acidentes. Mas Epler disse que está otimista em enfrentar a noite lunar, e acredita que estamos muito melhor equipados para lidar com isso agora do que estávamos durante qualquer outro momento da exploração lunar. Embora sobreviver a uma noite lunar ainda seja um dos problemas a se enfrentar, hoje temos algumas soluções que funcionam bem. Mas quando se trata dos polos, o problema torna-se muito mais grave, pois essas áreas significativamente extensas com centenas de quilômetros são cobertas pela sombra por tempo suficiente para fazer muito frio nessas áreas. E quando tratamos de sistemas de roupas de caminhadas na Lua, como botas, luvas e um sistema de suporte à vida portátil, semelhante a uma mochila, as questões de design térmico são importantes. Por exemplo, digamos que você esteja de pé até os tornozelos em um local muito frio, no meio de uma sombra, mas seus pés, corpo e tudo mais estão sob a luz direta do sol. Você deve garantir que as botas do traje e o material de compressão não congelem ou quebrem, e se certificando de que as partes superiores do sistema do traje não fiquem tão quentes. E tudo isso sem que esses problemas de estresse térmico severo sejam um problema para o membro da tripulação. Então, isso é um problema real. E como as missões devem ocorrer tanto em ambientes permanentemente escuros, quanto em ambientes onde o sol toca, deverá existir ferramentas específicas que devem ser utilizadas apenas nessas condições de frio. E isso não é um problema quando falamos de martelos, pregos, luvas e objetos simples, mas quando olhamos para dispositivos mais delicados e de alta tecnologia, como veículos e tudo mais, com uma versão específica para cada cenário, torna tudo isso uma imensa dor de cabeça a ser resolvida. Somada ao tempo de desenvolvimento, logística de construção e dificuldade de levá-las ao solo lunar, começamos a encontrar um cenário bastante desafiador, e este desafio vai aumentando à medida que a população da Lua também aumenta. Mas segundo o cientista planetário Philip Metzger, lidar com o frio extremo não deve ser um problema muito difícil de resolver. Segundo ele, um ambiente com baixo consumo de energia e um bom isolamento pode se manter quente. E um exemplo disso aconteceu com a sonda New Horizons da NASA, onde ela manteve seus instrumentos eletrônicos em temperatura ambiente, mesmo estando em Plutão, o planeta mais distante do Sol. Quer dizer, planeta não. Mas a questão é de onde obtemos a energia para a Lua. Uma das fontes que podem ser utilizadas é o decaimento radioativo, pelo qual algumas substâncias ou elementos químicos são capazes de emitir radiações.
Aquecedores radioativos podem ser colocados em determinados locais das bases e veículos, mas sem uma fonte radioativa, essa ideia se torna mais complicada. Metzger aposta em soluções autônomas equipadas com baterias para manter os pesquisadores aquecidos à noite. Um exemplo seria um rover que pode se conectar à noite em lugares específicos e se desconectar para encontrar o sol em regiões onde o sol toca. De acordo com ele, essa ideia exigiria a reserva de espaços consideráveis nos lançamentos de foguetes para funcionar. Mas com os novos módulos de pouso lunares atualmente em desenvolvimento, em especial a Starship da SpaceX, esse problema deve ser resolvido com o passar do tempo. We have a generation that is ready, a generation with that technology, a generation with the education. Artemis represents the future in space. It is our next big step, and it is time to take it. Segundo Noah Petro, do Goddard Space Flight Center da NASA, e cientista de projeto da missão LRO da NASA, que agora está em órbita da Lua, diz que, felizmente, os dados de temperatura que o LRO nos fornece das condições lunares são maravilhosas, pois sabemos exatamente o que esperar das temperaturas. Quanto à capacidade técnica do hardware, uma vez que os cientistas têm boas suposições sobre um ambiente como temperatura, radiação e tudo mais, podemos antecipar a questão da sobrevivência na Lua, nos dando uma tecnologia bastante madura antes mesmo de estar lá, o que é um requisito importante para as operações lunares noturnas que deverão acontecer nos próximos anos. The science of a space flight is one that will continue to inspire. Going to the moon generates technology, more communications, more computer technology, more sophistication in manufacturing that help us in everyday life.